if you get to hear me now. If you get to hear me now. If you get to hear me now. Excuses aside, speak out your mind now. Don't let it slide, you're not always right now. Things aren't easy, so just believe me now. Don't learn the hard way. É a primeira vez que a Intersolar está aqui e a Solfácil muito feliz em poder trazer as soluções do ecossistema para o público rio-grandense como um todo. A gente está aqui com uma série de soluções e é um evento que mostra a força da energia fotovoltaica para todo o país e principalmente para a região sul. Bom, a Solfácil ela é um ecossistema completo de soluções. A gente está presente desde a linha de financiamento. Então a gente ajuda o parceiro integrador a ter acesso, a levar isso para o cliente final através de uma linha de financiamento. A gente também agora adquiriu uma distribuidora. Então dentro de casa a gente tem tanto linha de financiamento, a própria distribuição dos nossos kits solares, então a gente também conta com dois centros de distribuição, um aqui no sul e outro no nordeste, o que ajuda muito na questão de logística, na agilidade da entrega também. E a gente também tem muita questão do pós-vendas, então através do nosso dispositivo Ampera a gente consegue ajudar o integrador a monitorar todo o sistema quando é instalado. E além de tudo isso, pensando muito na questão de ajudar pequenos integradores a galgarem no negócio, né, enfim, que vem crescendo bastante, a gente também tem um programa de relacionamento que é o Solfácil Mais, que quanto mais o integrador fecha pedidos, fecha kits com a gente, ele consegue pontuar e ter mais descontos, mais, enfim, benefícios aqui usando todo o ecossistema. Bárbara, isso significa que vocês estão em toda a cadeia da energia solar. Isso significa que vocês têm o maior ecossistema de soluções em energia solar, porque vocês estão desde o início até o final. Porque o financiamento era o grande gargalo, o pós-venda também era um grande gargalo também. E vocês têm essas soluções, não é isso? Perfeito. A Solfácil ela nasceu com a linha de financiamento e ao longo dos anos a gente foi entendendo que estar presente também na distribuição e alavancar muito mais e ajudar muito mais o nosso integrador. Então hoje a Solfácil, ela de fato, ela está do começo, no meio e no fim de toda a cadeia de distribuição e de financiamento para atender o nosso cliente. Isso torna a Solfácil mais eficiente para o cliente e para, automaticamente para a sociedade lá na ponta? Para a sociedade também, principalmente. Acho que para o integrador, dentro do ecossistema, ele consegue atender 100% o que ele precisa e para o cliente final também, né? Então, a gente entrega com muita agilidade, a gente, enfim, leva a questão de financiamento, que era uma dor que não existia há 5, 6 anos atrás no mercado. Então, a Solfácil ela veio de uma maneira disruptiva para trazer isso. Então, tanto o financiamento, quanto a entrega, quanto pós-venda, quanto seguros também, que é algo novo que a gente implementou ao longo desse último ano. São os diferenciais de vocês? São os diferenciais, programa de relacionamento também. Pedro, o mundo vem mudando numa velocidade exponencial. As pessoas, os business têm que se reinventar 24 horas por dia. Hoje nós estamos vindo de uma 3 anos consecutivos aqui no estado do Rio Grande do Sul com estiagens, 2, 3 enchentes, 2, 3 ciclones, 2 guerras no mundo e há uma preocupação muito grande na indústria, no comércio, no consumidor final também, num colapso de energia. E a Solfácil pode ser uma dessas soluções para esse momento emblemático e complexo que o mundo vive, Pedro? Sem sombra de dúvida. A Solfácil ela traz um pacote de soluções para o integrador, né, que pode, através do integrador, oferecer as energias que o público precisa, o cliente final. Então, o nosso negócio ele vai sempre em parceria com o integrador. E o integrador leva essa solução para o cliente final. A energia fotovoltaica é, sem dúvida, a principal solução que a gente traz hoje num sistema de geração de energia para o Brasil, pensando nas condições climáticas que o Brasil oferece. Então, eu não tenho a menor dúvida que, no futuro próximo, a matriz energética do Brasil será a energia fotovoltaica. Sem a energia fotovoltaica, sem a energia solar,
não há solução. Mas eu gostaria que tu falasse sobre o maior benefício. Tu falou de vários benefícios aqui, mas o maior de todos seria o impacto ambiental que vocês podem deixar para o planeta? Sim, essa é uma das grandes contribuições que a Solfácil traz para o planeta, né? A gente tem aí já uma grande redução de emissão de carbonos através dos projetos que a gente... Energia verde. Energia verde, energia fotovoltaica principalmente, tá? Então a gente consegue, através das soluções da Solfácil, trazer exatamente as soluções para uma geração de energia fotovoltaica limpa, contribuindo para o meio ambiente de uma maneira muito significativa e reduzindo os impactos ambientais. E é um clamor do planeta por isso, né? Sim, é uma grande necessidade, é uma realidade. A gente está vivenciando isso no dia a dia, né? Então não precisa muito para a gente ver que realmente estamos sofrendo já as consequências, e a Solfácil traz soluções para que a gente possa, de fato, melhorar a qualidade de vida do nosso planeta como um todo. Agora, em relação ao custo-benefício, que também é algo estratégico para que esse evento aqui se torne uma realidade. Perfeito. A energia solar hoje ela vem para ajudar muito a questão da nossa população também a ter acesso e a pagar menos, né, a sua conta de luz. Então, através hoje de um projeto que dura aproximadamente 25 anos e você financiando isso, você em menos tempo você paga a sua linha de financiamento, tem acesso à energia e você consegue ter isso abatido na sua conta de luz. Então, quando você avalia o custo-benefício, né, isso vale muito a pena para a população. Então, você acaba economizando muito mais, você paga muito menos para a concessionária ou não paga, essa conta chega a zero, e o seu investimento através do financiamento ele acaba muito antes e você tem energia aí por 25 anos. Ele se paga por si só. Ele se paga por si só. Pedro, para finalizar, podemos dizer que essa economia que se faz é estratégico para que as pessoas possam ter acesso ao que tem hoje de melhor no mundo, não é isso? Exatamente. Não só as pessoas, mas também o comércio, a indústria, né? Todos podem se beneficiar da energia fotovoltaica. E a Solfácil traz não só a linha de financiamento, que a gente consegue fazer uma redução significativa na conta de luz de cada pessoa, de cada empresa, e equipamentos de ponta, né? Nós temos hoje, por exemplo, os inversores híbridos, que possibilitam, numa queda de energia, por exemplo, você manter a sua energia sendo gerada de uma energia fotovoltaica. Então é uma solução assim que realmente traz muitos benefícios para o Brasil, para a população como um todo e a economia. Que o universo conspira ao seu favor hoje aqui na feira. Obrigado. Obrigado a vocês pela presença e vamos trazer energia fotovoltaica para o Rio Grande e para todo o Brasil. If you get to hear me now. Get to hear me now. These excuses aside, speak out your mind now.